Hoje é dia de slime! Eu vou fazer a slime mais linda do mundo. Vou começar deixando ela ainda mais brilhante com esse glitter aqui. Agora, vamos botar isopor. Tá pouquinho. Mais isopor. Um glitter rosa não faz mal a ninguém. O que mais eu vou botar? Glitter vermelho. Mais isopor. Olha como tá linda, gente! Olha só o barulhinho que faz. Será que dá pra fazer uma bolha com ela? Mas não se esqueçam de limpar toda a bagunça depois de brincar.